Fala galerinha, vocês estão bom? Eu tô aqui ó no Mercadona descarregando pra variar o congelado e é o tempinho que tá hoje, sabadão 16h47 da tarde. E tô experimentando aqui agora esse telefone baixou agora a atualização e ela tá diferente agora dos vídeos. Dá pra gente modificar, ó. Só dar um toque aqui, ó. Como é que ela muda. Beleza, povo? Estamos por cá descarregando aqui no Mercadona. Eu tenho aqui o Mogueta esperando, tá logo ali, olha aqui, ó. Logo ali o Mogueta esperando das 5 horas da tarde. E eu aqui com, ó, olha a hora, 11 graus, tô marcando aqui, não tem 11 graus não. Beleza. Estamos aqui aguardando aqui a descarga. Tem que tá feio, viu? Feio tá bárbaro. Você tá doido? Correr pra casa ali. Correr pra casa ali porque tempinho frio. Se acabar de descarregar aqui, eu mais 40 minutos eu tô em casa, se Deus quiser. Sabadão à tarde. Essa tarde. Aí ali agora começou a dar um barulho aqui. Um barulho, parecendo um barulho de correia. Falei com o mecânico com o barulho, ele disse que deve ser ali uma peça que tem que trocar. Segunda-feira. Não, mês passado, segunda-feira, esse mês eu não ia gastar dinheiro. Não, quer dizer, eu não queria gastar dinheiro com o caminhão. Mas só se fosse obrigado, né? Aí desse barulho de correia aí, acho que é do ventilador. Aquela correia que move a hélice grande ali do motor. Diz o. Pode ser ela. Começou a fazer barulho tem dois dias. Eu tava indo carregado com a terra do gato. A terra do gato é uma terra que vem do supermercado aí pros gatos, né? Quem mora em apartamento, colocar pros gatos fazer as necessidades dele. E eu tava subindo e começou a cantar. Começou a fazer um barulho diferente, né? Na hora que assou no tubo, esse caminhão ele ia dar uma subida, né? Aí eu ia baixando da 10ª pra 9ª e começava a fazer esse barulho. Entre a 9ª, 8ª começa a fazer. O carro vai mais na zona ali dos 70, 75 por hora, às vezes que ele subindo e começa a fazer esse barulho. Aí eu falei ali com o Raul, que é o mecânico do Pony. Aí ele disse que segunda-feira dá uma olhada, provavelmente deve ser uma correia. Se for correia, nós já troca ela logo, né? Pode deixar parar o trem no meio do caminho não. No mês passado eu troquei no mês passado eu levei o caminhão na expensão, o caminhão passou na expensão. E o cara da expensão falou comigo assim, olha, eu não marquei na folha, mas você troca essa barra, troca a ponteira da barra. Só que a ponteira da barra não dava pra trocar. Até fiz vídeo. Eu fui troquei a barra completa. Porque a ponteira do lado que tava estragada, tava já danificada, não dava, né? Ela é prensada, ela não é parafusada. Aí troquei a barra. O meu carrinho a gasóleo que eu tenho, que a mulher fica andando ele aí, levando-me pra escola buscando, gastou mais do que esse, porque a daquele carro eu tive que tirar a bomba injetora dele e mandar pro bombista para trocar os anéis e tal, que tava pingando gasóleo já. E ficou por quase 300 euros o carro. O caminhão trocando a barra ficou por 200 e poucos euros. For colocar o caminhão no mês passado, o caminhão e a expensão
ficou para média de 300 euros. E o carro ficou também por 300 euros, 300 e poucos euros para levar na inspeção. Então você vê bem, o caminhão gastou menos que o carro. E sabendo, né, o pessoal que não gosta de trocar o filtro do gasóleo aí. Filtro do gasóleo e filtro de gasolina. Gasolina, vocês têm filtro? Tem filtro? Agora me pegou, eu que sei muito de mecânica. Mas eu sei a nível de manutenção que se você roda igual eu troco aqui o óleo desse caminhão 30, 35 mil troca, né? E troco o fio do gasóleo. Por quê? Se você não troca o fio do gasóleo, tem caminhão que não para, tem caminhão que vai até ficar fraco, né? Mas tem caminhão que não para, mas a sujeira vai passando, né? Vai passando, vai passando. E aí arrebenta com a bomba, né? Sabia disso, porque aquele carro que eu comprei antes, o dono dele não trocava o filtro do óleo. Só andou, até era no brasileiro. Só andava e não trocou. Porque quando eu fui trocar o filtro do gasóleo, do diesel, o filtro tava nojeira, entendeu? Parecia uma teia de aranha cheia de gasóleo. O filtro tava esquisito, tava podre, todo esquisito. Então aquilo vai passando a sujeira e aí estragou o quê? A bomba injetora. E aí a bomba injetora daquele carro, ela foi reparada, mas daquele carro, se fosse do meu carro, que é o Astra, né? É o Astra diesel. Acho que aquele não sei se aquele é 200 cavalos ou o que é aquilo. A bomba daquele carro, ela custa mais de 1.000 euros. Só a bomba injetora daquele carro. Ela é cara, entendeu? Então você vê, o caminhãozinho agora deu esse barulho aí. Vamos segunda-feira, se Deus quiser. Já vamos levantar a gabine aqui, ver como é que é o trem e cambiar e sortar na semana de novo. Ganhar dinheiro sem gastar na estrada e fazer só manutenção. Beleza, povo? Daqui a pouco nós volta aí. Porque o trem tá feio. Tá de chuva, sabadão de chuva. E eu tô um pouquinho só desanimado. Não, desanimado não, tô nada desanimado não. Eu nem tenho preguiça nem nada. Eu sou um cara que eu gosto tanto de trabalhar que nem preguiça eu tenho. Eu ralo de segunda a segunda, se deixar aí sempre. E é sem preguiça. Pensa num cabra bravo pra trabalhar. Brincadeira. Falou, pessoal, daqui a pouco eu volto aí. Pessoal, o tempo tá feio hoje. A Múrcia velho tá 9, 10, 11 graus aí, ó. Tá lá essas coisas não, viu? Chovendo, tarde de chuva. Chegar ali pra casa, aí o Polígono Salazar aí, ó. Tá em casa agora, hein? E correr porque o trem tá feio. Tarde. Ainda bem que eu não vou sair de dentro de casa mesmo, né? É só colocar o ar quente ligado e ficar quietinho. Segunda-feira vamos outra vez fazer tirar um sangue, tá, os exames que eu faço uma vez por ano, e levar esse caminhão para ver qual é o barulho que tá fazendo, se é a correia mesmo, se não é. A correia que tiver que trocar aí vai ter que trocar, né? Uma correia ou outra coisa, mas espero que seja correia. E voltar pra estrada de novo. Segunda à noitinha, à tarde, né? Segunda à tarde, sai de casa aí por volta das 5 da tarde, segunda-feira eu já saio. Devo carregar, ou carrego a carne, ou carrego o pão.
Vitória, não quer ir pra Barcelona. Chega ali, chega na Algueta com um pouco. Abre boca. Bateu de madrugada, 3h30 da manhã. Chega lá na Algueta, quando eu vou pro Barcelona, chego na Algueta com pouco gasóleo, né? Quando dá uma volta pequena, chega em Barcelona, às vezes não manda fazer uma recolha muito. Às vezes vai fazer a recolha do congelado, a gente dá uma volta e volta pra carregar, ou a pizza, congelado também, o fresco. E aí quando eu chego na Algueta, o gasóleo tá na reserva. E aí a gente vai com aquele medo, né? Do gasóleo não dá. Foi outro dia, coloquei aqui 100 euros de gasóleo. Deu 80 ou 90 litros de gasóleo, mas 80 e poucos litros. Pensei que iria faltar. Vou colocar aqui que uma gasolina aqui perto de casa que é mais de conta. Mas nem precisava ter colocado a quantidade que eu coloquei, mas se dizer, é melhor arriscar colocar mais do que colocar menos, né? Porque quando eu tava subindo os Pirineus, só nos Pirineus ali tinha 3, ali vindo da França ali, só nos Pirineus tinha 3 caminhões parados, avariado ali. Falei, caramba. E o gasóleo, às vezes só vem com pouco gasóleo, do que abastece ali mais dentro da Espanha, já tá lascado, porque chega ali o caminhão da entrada de ar, a polícia vem, mete uma multa e vai chamar o socorro ainda, né? Fica todo lascado. Então medo, uma vez fiquei sem gasóleo uma vez. Não pretendo ficar sem gasóleo mais não, viu? Sem besta. Você tá doido. Chegando aí, ó. Por aqui é o seu dia. Aqui é quente, mas tá 9 graus agora. Rapaz do céu, que sorte. 3h30 da manhã já vai dar 6 da tarde. Chega em casa o sono desperta, viu? Eu vou dormir tardão. Geralmente estando em casa, só durmo depois de meia-noite. Fim de semana. Tá bom, não dá nada não. É isso. A terra do limão. Aqui tem muito limão nesse bolso. Pelo amor de Deus. Chegar ali, largar ali. Até que a mulher já esteja lá esperando. Espera. Daqui a pouco eu volto aí, hein?